estudante do oitavo ano. Seja bem-vindo a mais uma aula de matemática. Na aula de hoje, nós vamos falar dos triângulos, parte 1, aula inicial. Nós teremos mais aulas sobre triângulos, mas na aula de hoje, iniciaremos, então faremos a introdução do estudo sobre triângulos. Para a aula de hoje, você vai precisar de um caderno ou uma folha para anotação, o lápis, a borracha e régua e compasso. E por que você vai precisar desse material? Os objetivos da nossa aula de hoje são compreender a importância do triângulo para a construção de estruturas firmes e entender a sua condição de existência. Relembrar os elementos que fazem parte do triângulo e a sua classificação quanto aos lados e quanto aos ângulos. E também relembrar a propriedade da soma dos ângulos internos do triângulo. Vamos lá, então. O poder do triângulo. Por que eu coloquei esse slide aqui, hein? Por que está com esse nome, será? O poder do triângulo. Olha só essa imagem aqui. O que você consegue observar aqui? Essa estrutura metálica aqui. O que é isso? Isso é um andaime, né? O que são andaimes? Aquelas estruturas que o pessoal que trabalha com construção, com pintura, monta para poder trabalhar no alto, né, numa altura mais elevada. Aí ali eles colocam a madeira depois por cima e eles podem ficar circulando ali por toda a estrutura e dessa maneira trabalhar mais facilmente, sem precisar toda hora ficar subindo, descendo a escada. Olha uma outra estrutura aqui. Essa estrutura é uma estrutura de telhado, de um estádio, talvez, ou de um ginásio. Talvez você já tenha visto essa estrutura no ginásio da sua escola, da escola onde você estuda. O que essas estruturas têm em comum? O que você pode observar ali? Bom, com esse título aqui também, né, já dei a dica, né? Você consegue perceber que nas estruturas nós temos formatos triangulares aqui, né? Nas duas estruturas, tanto na do andaime quanto na da estrutura de aço ali, de metal do telhado. Agora olha esse outro slide aqui. Essa ponte aí, ó. Essa ponte é famosa, né? Olha só a base aqui onde passam os veículos, né? Perceba que a ponte é tão grande, a foto foi tirada de longe, os veículos estão aqui bem pequenininhos. E embaixo ali do asfalto, ainda toda na estrutura da ponte ali, nós conseguimos observar a estrutura de aço e ali também tem triângulos. Agora, esta outra imagem, olha que bonito, hein? Esse daí é o quê? Vocês conhecem? Já viram esta foto em algum lugar? Este é o Museu do Louvre, que fica na cidade de Paris, capital da França. E a gente consegue observar que, bom, o Museu do Louvre, ele é todo de vidro, né? Uma pirâmide construída de vidro e todo transparente. As paredes são transparentes, é possível que se observe o que tem dentro. Porém, aqui a gente consegue ver ali dentro, na estrutura de aço, né, que sustenta toda essa construção, nós observamos várias partes metálicas triangulares também. Ou seja, mais uma vez, ali nós temos uma estrutura metálica que tem vários triângulos. E por que isso? Por quê? Por quê, né? O que tem associado isso aí com o poder do triângulo? Por que a gente usa as estruturas, usamos triângulos nas estruturas que queremos deixar mais firmes, digamos assim, né? De construção metálicas, ou mesmo nessa aqui, mais simples. Olha só, talvez você já tenha passado por uma dessa, uma porteira assim, no campo, na fazenda. E o que a gente pode observar aqui? Este portão, ele é um portão retangular. Aqui nós temos as madeiras dispostas paralelamente. Agora, esta madeirinha aqui, ó. Esta madeirinha aqui é o que faz todo o diferencial para este portão ficar firme. Se não tivesse essa madeirinha aqui, né, inclinada aqui, no sentido, na direção oblíqua, no caso, oblíquo é inclinado, se não tivesse ela aqui para formar este triângulo e outro triângulo aqui, este portão ia ficar todo balançando, ia ficar bambo, ia ficar molengão. Você pode fazer essa experiência na sua casa, se você quiser, pode tentar construir um portãozinho de madeira com palitos de picolé, por exemplo. Se você colocar só palitos na horizontal aqui e um na vertical ali, né, por exemplo, você vai perceber que a estrutura ela vai ficar bamba, ela não fica firme. Mas aí você coloca um palitinho na direção oblíqua, assim, inclinado ali, né, para formar esse triângulo. Você vai perceber que, a partir deste momento, a sua estrutura vai ficar firme. Porque o triângulo é o menor dos polígonos, né, o polígono que tem três lados, ele é a estrutura mais firme, mais rígida que nós temos. E por isso ele é tão utilizado
na construção. E por isso também nós estudamos tanto o triângulo, né? O triângulo de qualquer jeito, ângulos agudos, ângulos obtusos, e principalmente o triângulo retângulo, o triângulo que tem o ângulo reto, né? Este daí é muito utilizado na construção, como eu já disse em aulas anteriores. Basta você observar em volta que você consegue ver ângulos retos por todo lugar que você olhe. Beleza? Então está explicado por que o poder do triângulo, né? O triângulo ele é poderoso, ele é forte, né? Ele tem a sua estrutura firme. Vamos em frente, então. Responda rápido aí. Qual das estruturas abaixo é um bom exemplo de uma estrutura rígida? Letra A, B, C ou D? Eu vou dar um tempinho para você pensar e responder, mas é rapidinho e a gente já volta. E aí, pensou? Qual foi a alternativa que você respondeu? A resposta aqui vai ser a letra B, certo? Por que a letra B? Bom, aqui no pé, nos pés da mesa, né, nós não observamos nenhuma estrutura triangular, por exemplo, como aqui nos pés desse banco, né? A estrutura que forma a base do banco ali, você consegue observar o triângulo. Diferente desse aqui, por exemplo, né? Se sentar ali em cima, com o tempo, acaba trabalhando aqueles pés ali, assim como na cadeira, e acaba ficando mais frouxo, né? Mais bambo ali a estrutura. Esse daqui não, esse é mais difícil, demora mais tempo para ele ficar trabalhando e deixar o banco ali frouxo, certo? Vamos em frente. Então, condição de existência do triângulo. O que é isso? Condição para que o triângulo exista. Para que o triângulo exista, é necessário que a soma das medidas dos dois menores lados seja maior que a medida do terceiro lado. Olha só, temos aqui um triângulo, né? A medida dele é 3, aqui é 6 na base, e aqui 5 centímetros. Os dois menores lados aqui possuem as medidas de 3 e 5 centímetros. Ao somar aqui o 3 com o 5, eu posso observar, né, que vai dar mais do que 6, do que a medida do terceiro lado. 3 mais 5 aqui vai dar 8, 8 é maior que 6, beleza, isso aqui vai formar um triângulo. Diferentemente deste caso aqui, ó. Aqui eu tenho um lado que era para formar um triângulo com um lado de 2, um outro com 3 centímetros, um outro com 6 centímetros. Mas se esse lado aqui da esquerda for o de 2 centímetros e o da direita ali for o de 3 centímetros, mesmo que eu deite esses dois lados aqui na horizontal, aqui vai ficar 2, aqui 3, vai dar 5, né? Não vai, eles não se encostam, não chega a se encostar, porque a base tem 6 centímetros, né? Só este segmento da base aqui é maior do que a soma destes outros dois. Então, neste caso, nós não temos um triângulo. Beleza? Gravou aí essa condição de existência? Bastante importante isso aqui, volta e meia, acaba caindo em concursos aí. Vamos lá. Continuando. Elementos do triângulo agora. Quem que são os elementos do triângulo? Primeiro, vértices. Quem que são os vértices? Os pontos A, B e C, que você, inclusive, já ouviu falar e já estudou lá quando a gente trabalhou com ângulos, né? Os vértices são os encontros aqui dos lados, né? Você tem aqui um lado, outro lado, dois segmentos. Quando se cruzam, nós temos um vértice. E temos aqui também os lados A, B e C. Perceba que o lado A, representado pela letra A minúscula, ele está oposto ao vértice A, que é representado pela letra A maiúscula. Sempre que você for representar ponto, você tem que usar a letra maiúscula. Agora, para representar o lado ou um segmento de reta, você vai utilizar a letra minúscula. E no caso do triângulo,
nós convém adotar esta regrinha aqui, é uma convenção, né? Nós adotamos a seguinte regra: o lado geralmente não é obrigado a fazer assim, né? A dar o nome. Você pode dar o nome que você quiser, mas geralmente nós colocamos o nome do lado do triângulo com a mesma letra que é do vértice oposto a ele. Então, aqui no vértice B, o lado oposto ao vértice B é o lado B minúsculo. Assim como o lado C minúsculo é o lado oposto ao vértice C maiúsculo. Então, temos aí mais três elementos que são os lados, mais alguns elementos aqui, ângulos internos. Quem que são os ângulos internos? Os ângulos que estão dentro do triângulo. Observe que eu represento o ângulo interno com a letra maiúscula e com o acento circunflexo. O acento circunflexo é que dá a característica de ângulo para ele, né? Então aqui nós temos um ângulo interno A, um ângulo interno B, no vértice B, e o ângulo interno C, ali no vértice C. E temos aqui também mais três elementos que nós teremos que formar com o prolongamento dos lados. Quem são eles? Os ângulos externos. Ângulos externos A, B e C. Ângulo externo, eu vou utilizar a letra minúscula, também com acento circunflexo, porque ele é um ângulo. Está aqui, ó, o ângulo externo A, que está aqui do vértice A, é o ângulo formado entre o lado aqui, o lado C, e o prolongamento do lado B. Então, eu tive que prolongar este lado aqui, né? Uso uma régua e prolonga lá o lado. E aí, o ângulo formado entre o prolongamento do lado e o outro lado do triângulo aqui é o ângulo externo. Aqui nós temos um ângulo externo B minúsculo e aqui o ângulo externo C minúsculo. Tranquilo, pessoal? Então, vamos lá. Propriedade importante. Olha só esta propriedade. Esse aqui é o ângulo C minúsculo, né? O ângulo externo. Está aqui ele, ó. O ângulo C, a medida do ângulo externo, é igual à soma das medidas dos outros dois ângulos internos. Olha só esta propriedade aqui. Este ângulo externo aqui sempre vai ser igual à medida da soma deste ângulo interno com este outro ângulo interno aqui, ou seja, dos outros dois ângulos internos que não está ligado ao ângulo externo. Se eu tivesse um ângulo externo B aqui, o ângulo externo B seria a soma do ângulo A mais o ângulo C, dos ângulos internos A e C. O ângulo externo A, que ficava aqui, fica aqui, né? Ele vai ser igual à soma do ângulo interno C com o ângulo interno B. Sempre assim. Beleza? Não esquece desta propriedade, porque a gente vai precisar dela. Agora, vamos ver aqui um probleminha. Agora é a sua vez. Considerando a representação do triângulo ABC na figura abaixo, determine o valor de x. Então, nós temos aqui este triângulozinho ABC. Temos aqui um ângulo interno 60 graus, outro ângulo interno x, não temos a medida dele, né? E temos aqui o ângulo externo 2x mais 10 graus. Você vai ter que utilizar aquela propriedade que a gente acabou de ver ali. Determine o valor de x. Vou dar um tempinho para você pensar e fazer esse daí. Daqui a pouco a gente volta para corrigir. Thank you.
Corrigir aqui o exercício. Vamos lá. O que nós temos que fazer aqui? Vamos lembrar a propriedade que nós acabamos de ver ali naquele slide anterior. Nós vimos que o ângulo externo é igual à soma dos outros dois ângulos internos, né? Então, eu vou fazer o 2x mais 10 aqui igual a x mais 60. Está ali. Escrevi ali. E aqui eu tive que utilizar uma equação. Bom, você já sabia disso, né? Apareceu um x ali. Já está dizendo, olha, você vai ter que usar a equação. Então, perceba que, mais uma vez, nós estamos aqui utilizando equação agora para resolver problemas com triângulos. E vamos continuar utilizando equação no decorrer aí dos nossos estudos. Vamos resolver ela aí. Para resolver a equação, o que a gente tinha que fazer mesmo? Vamos separar, né, aqueles números que têm letras daqueles números que não têm letras. Então, aqui do lado esquerdo, eu vou deixar só esse 2x. Vou tirar esse 10 daqui. Então, é menos 10. Então, aqui vai ficar menos 10, vai ficar 60 menos 10. Assim como daqui do lado direito, eu vou tirar o x. Então, vai ficar menos x, do lado esquerdo vai ficar menos x. É, tudo que eu faço de um lado, tenho que fazer do outro também da equação, lembra disso? Então, do lado esquerdo vai ficar o quê? 2x menos x, né? Esse x aqui, tirei de lá, tirei do lado esquerdo também. Do lado direito vai ficar 60 menos 10. Tirei 10 do lado esquerdo, tirei 10 do lado direito. Ficou assim. 2x menos x é x, facinho, né? E 60 menos 10 é 50. Então, quer dizer que o x vale 50 graus. Agora, se eu tenho o valor do x, eu sei já, né? Consigo entender que esse ângulo aqui mede 50 graus. Então, se aqui tem 60, aqui tem 50, 60 mais 50 ali, 110, aí tem que dar 180, né? Você pode calcular esse aqui também, ó. Você pode substituir o 50 no lugar do x, 50 vezes 2 vai dar 100. 100 mais 10, 110, que é a soma dos dois. É o que tinha que dar mesmo, né? Afinal, foi isso que a gente usou como base para calcular o valor dele. Tranquilo? Vamos em frente. Soma das medidas dos ângulos internos do triângulo. Agora, essa animaçãozinha aqui, ó, é bem interessante para explicar. Dá uma olhada neste retângulo aqui. Aqui nós temos no trapézio verde, né, essa parte separada aqui, tem um ângulo aqui, está indicando ali até a medida dele. Aqui nós temos... Neste outro triângulozinho aqui do meio, nós temos este ângulo aqui do triângulo aqui em cima, e neste outro trapézio aqui do lado esquerdo, um outro ângulo. Os três ângulos juntos, eles formam 180 graus, porque aqui eu vou tomar a liberdade de dizer assim, reta, né? Você está vendo que isso aqui não é uma reta, porque não é infinito e também não tem flechinha, diria que é um segmento de reta, mas eu vou dizer reta simplesmente para denominar que não é uma curva. Tá, para dizer que se é uma reta, então daqui até aqui tem que dar 180 graus, como se você estivesse dando um giro de meia volta. Joia? Então a soma desses três aqui tem que dar, eu acabei apertando aqui sem querer, tem que dar 180 graus. Agora, olha só o que vai acontecer. Eu vou movimentar essas três figuras aqui de uma maneira que eu forme um triângulo, e aí você consegue perceber que a soma dos ângulos internos do triângulo vai dar 180 graus também. Então, eu vou pegar este trapézio aqui, do lado esquerdo, e vou movimentar ele para cima ali, vou girar, beleza? Agora, vou pegar este trapézio e vou trazer ele aqui para a esquerda, vou deixar ele aqui paradinho. A mesma coisa com o triângulo, ó, movo lá para cima, arrasto ele para lá, e esse trapézio da direita eu giro. Pronto, está aí o meu triângulo. Perceba que aqui, ó, a soma, ó, os três ângulos, o da esquerda, o de cima e o da direita, se eu somar esses três ângulos, a gente já viu antes que ele dá 180 graus. São os mesmos ângulos, né? Então, isso mostra que a soma dos ângulos internos do triângulo tem que dar 180 graus. Sempre vai dar 180 graus, professor? Sempre vai dar 180 graus. Seja um triângulo acutângulo, nós vamos ver daqui a pouco o que é, um triângulo obtusângulo, um triângulo retângulo, enfim. Ok? Então, vamos lá. Agora é a sua vez. Ó. Num triângulo, as medidas de dois de seus ângulos internos são 72 graus e 81 graus. Qual é a medida do terceiro ângulo interno? Facinho, hein?
Facinho, vou dar um tempinho rapidinho para você resolver essa e já já a gente volta. E aí, descobriu quanto que mede o terceiro ângulo? Vamos resolver aqui então. 72 graus, que é uma das medidas que ele deu, mais 81 graus, que foi a outra medida, mais a terceira medida, que é o que ele quer descobrir aqui, que é o que a gente descubra, né? Que é que nós descobramos, tem que dar igual a 180 graus. Opa! Então eu só preciso descobrir essa medida aqui. Muito bem. 72 mais 81 vai dar 153. Certo? Então, 153 mais quanto que tem que dar 180? Ah, é 180 menos 153, né? Que vai dar 27. Então, quer dizer que o terceiro ângulo ali tem uma medida de 27 graus. Fácil, né? Esse foi tranquilo. Então, vamos ver mais aqui, ó. Classificação em relação aos lados. Aquilo que eu tinha dito ali no slide anterior. Agora, vamos ver a classificação do triângulo. Primeiro, com relação aos lados. Nós podemos classificar os triângulos com relação aos lados e com relação aos ângulos. A classificação dos lados, nós temos três tipos diferentes aqui. O triângulo equilátero, o primeiro. O que é o triângulo equilátero? É o triângulo que tem os três lados com medidas iguais. Então, estes três lados aqui, em amarelinho, que aparece aí para você, têm a mesma medida. Toda vez que eles tiverem a mesma medida, vai ser um triângulo equilátero. Triângulo isósceles, quando dois lados têm a mesma medida. Então, neste desenho aqui, ó, nós temos os dois lados laterais e a base aqui, medida diferente, está em azul, né? Os dois lados que estão em verde possuem a mesma medida. Se só dois lados têm a mesma medida, então vai ser um triângulo isósceles. E o escaleno? Quando os três lados têm medidas diferentes. Aqui nós temos um lado verde com uma medida, o vermelhinho ali com outra medida e a base azul com outra medida. Para você conseguir gravar mais fácil esses nomes, porque daqui a algumas semanas você já vai esquecer e não vai lembrar mais, vai pensar, nossa, isósceles, eu lembro desse nome, tinha a ver com classificação de triângulo, mas o que que era mesmo? Eu não lembro. Isósceles, ah, já sei. Não, não sei ainda. Então, para você não confundir tudo, faz assim, ó, equilátero, equi, você já lembra lá de equivalente, que é mesmo valor, equação, que tem que ter uma igualdade. Então, equi significa o que mesmo? Igual. Látero, látero é lado, né? Então, lados iguais. Esse é fácil, certo? Agora, o isósceles pula aqui, ó. Vamos para o escaleno. Escaleno lembra de escabelado. Tudo escabelado, tudo errado, tudo confuso. E aí, então, tá tudo errado, tá tudo trocado. Os lados são todos diferentes. Tá, escaleno. Eu acho que é mais fácil, pelo menos eu uso essa dica aí, sempre dá certo. E isósceles? Bom, se ele, isósceles é o que tem lados diferentes, o equilátero tem lados iguais, o isósceles é o que tem dois lados. Por eliminação, você consegue chegar ali no isósceles. Agora, a classificação com relação aos ângulos. Temos o triângulo acutângulo. O que é o triângulo acutângulo? Lembra da nossa aula lá anterior, que nós falamos dos ângulos? Ângulo agudo é um ângulo menor que 90 graus, não é? Então, acutângulo vai ser o triângulo que só tem ângulo agudo. Todos os três ângulos dele serão ângulos menores que 90 graus.
O retângulo, esse, você também já sabe o que que é, né? Mas, professor, é triângulo ou é retângulo? Não, não. É triângulo, retângulo, as duas coisas. Quando que ele é retângulo? Quando tem um ângulo reto, ou seja, quando tem um ângulo de 90 graus. Beleza? E é claro que ele só vai ter um ângulo de 90 graus, tá bom? E o obtusângulo? Triângulo obtusângulo é o triângulo que tem ângulo obtuso, desculpe. É um triângulo que tem ângulo obtuso. Ângulo obtuso é aquele ângulo que tem mais que 90 graus. A medida é maior que 90 graus. Está ali, ó, é o ângulo vermelhinho. Os outros dois serão ângulos agudos. Joia? Então vamos em frente. Agora é a sua vez. Sabendo que o triângulo a seguir é isósceles, descubra as medidas de seus ângulos. Olha só. Tem que descobrir as medidas dos três ângulos deste triângulozinho aí. Eu vou dar um tempinho para você pensar e responder. E já já a gente volta para corrigir. Vamos corrigir aqui. Olha só, para descobrir os outros três ângulos, posso começar descobrindo este ângulo aqui de cima, porque eu já sei qual é a medida do ângulo externo e a soma do ângulo externo com o ângulo interno tem que dar 180 graus, porque aqui é uma reta. Lembra que eu pedi permissão antes para poder falar reta neste caso aqui, né? Eu tenho uma linha reta, então daqui até aqui vai dar 180 graus. Se aqui já tem 116, quanto falta aqui para completar 180? É só fazer 180 menos 116, que eu já tenho. Vai dar 64 graus. Então, quer dizer que este ângulo interno aqui de cima tem 64 graus. Agora, se ele disse que o triângulo é isósceles, significa que ele tem dois lados iguais, e, consequentemente, também terá dois ângulos iguais. É muito importante você associar isso. Quando for um triângulo equilátero, tiver três lados iguais, ele vai ter três ângulos iguais. Quando ele for isósceles e tiver dois lados iguais, ele também vai ter dois ângulos iguais. A gente pode observar pelo desenho aqui, né, que os lados iguais são esses lados da lateral aqui. O que significa que este ângulo aqui da base, do lado direito, é igual, tem a mesma medida do ângulo do lado esquerdo.
E nós também sabemos, por aquela propriedade que vimos anteriormente, que o ângulo externo é igual à soma destes outros dois ângulos. Então, 116 dividido por 2 vai dar 58. Então, quer dizer que o ângulo da esquerda aqui, 58, e o da direita aqui, 58 também. Então, 58 mais 58, 116, mais 64, 180 graus. Beleza? Vamos em frente. Agora eu tenho aqui o praticando de hoje. Eu trouxe um desafio para você que, bom, vamos ler aqui, né? Construa o triângulo acutângulo e escaleno. Opa. Então é um triângulo que só tem ângulos agudos e lados diferentes, né? Lembra lado escabelado, o triângulo escaleno. ABC, utilizando o lápis e a régua ou utilizando o GeoGebra. Então, olha só, uma tarefa aí que você pode fazer com o GeoGebra também. Sabendo que o lado AB mede 8 centímetros, o lado AC mede 6 centímetros e o lado BC tem 7 centímetros. Então, vai lá, você pode utilizar aí o lápis, a régua, né? Ou, se quiser, o compasso também, fica livre aí para você utilizar o que você quiser. O importante é que o seu triângulo tenha exatamente essas medidas: um lado tenha 8, o outro tenha 6 e o outro tenha 7 centímetros. Eu vou dar um tempinho para você fazer e a gente já volta aí para corrigir. Corrigir aqui. E aí,
Foi difícil? Você achou que ia ser fácil? Foi um pouco mais difícil do que você pensou? Teve que ficar apagando, fazendo de novo aquele terceiro lado, assim, porque a medida não encaixava no final? Vamos tentar encontrar uma solução para isso, para não precisar ficar apagando toda hora e fazendo de novo? Vamos ver aqui, ó. Olha só. Eu vou fazer aqui, utilizando também, né, o lápis e a régua, né? Nesse caso, eu estou usando o esquadro, mas eu vou utilizar o esquadro como se fosse uma régua aqui. Então, o primeiro segmento, ó, do zero até o 8. Então, segmento AB ali, o primeiro, com 8 centímetros. Vou marcar ali, ponto A e o ponto B. Está aí o segmento AB. Agora, para fazer os outros dois segmentos, eu vou utilizar uma ferramenta aqui, uma tecnologia, que não é tão nova, que é o compasso. Eu vou pegar ali o compasso, vou colocar a ponta seca dele no zero e vou pegar uma abertura igual à medida que ele está pedindo. Então, eu vou fazer ali, ó, do zero até o 6 centímetros. Eu vou fazer o lado AC. Então, peguei uma abertura de 6 centímetros no compasso, ponta seca no vértice A, ali no ponto A, traço um arco. Ali, ó, faço o primeiro arco. Agora, vou pegar uma abertura aqui de 7 centímetros para fazer o lado BC. Então, abre um pouquinho mais ali o compasso. Abertura igual a 7 centímetros, ó, da ponta seca até o lápis, né, até o grafite do compasso ali, eu tenho 7 centímetros. Então, significa que aonde quer que eu coloque a ponta seca e trace um arco, a distância da ponta seca até o arco vai dar 7 centímetros. Todos os pontos deste arco que eu estou traçando agora, eles estão a 7 centímetros de distância do ponto B. E no cruzamento do arco, do primeiro arco com o segundo ali, no ponto C, significa que aquele ponto C está a 7 centímetros de distância do ponto B e a 6 centímetros de distância, como você pode perceber ali, ó, do ponto A. Primeiro eu vou unir ele, né, vou juntar o ponto C. Olha só, do zero, olha como dá certinho lá, 6, do zero até o 6. E para unir aqui também, ó, até o ponto B, olha lá, do zero até o. Olha como dá, perceba no esquadro ali, como dá 7 centímetros exatamente. Tá aí. Viu só como é fácil? Então, se você tiver a ferramenta certa para construção, nesse caso a ferramenta ali era o compasso, né, e também tem que ter uma régua ou alguma. Uma fita, uma trena, nem que seja, alguma coisa que possa medir a abertura do compasso, você consegue realizar a construção. Agora vamos ver com o GeoGebra. Teve gente que fez com os dois, teve gente que fez só com um, né? Com o GeoGebra você vai lá, escolhe a calculadora gráfica, clica lá na engrenagenzinha para tirar o eixo e a malha, né? Porque nós não vamos precisar disso. Vou tirar aqui. Agora eu vou selecionar o tipo da malha, ó, vou colocar aqui malha principal só. Vou deixar, só não vou tirar a malha, vou deixar esta malha aí. E aqui eu vou colocar tipo da malha, ajustar sobre a malha, ó, pontos sobre a malha. Porque isso vai fazer com que os meus pontos fiquem exatamente nos cruzamentos das linhas ali da malha, tá? Vou selecionar aqui a opção dentro de ferramentas, né? Segmento com amplitude fixa. Se ele não aparecer, você vai lá no final e coloca em mais na rolagem, tá? Aí coloco aqui a medida que eu quero, né? Eu quero uma medida de 8 centímetros. Então, vou ali, coloquei 8 centímetros, fez o segmento. Agora eu vou lá em círculo. O que que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer, utilizando essa mesma ideia do compasso, eu vou fazer os arcos. Então, eu vou colocar aqui, ó, círculo, sendo que eu vou dar o raio. Então, eu cliquei no ponto A e coloquei ali um raio de 6 centímetros. Eu vou fazer a mesma coisa, ó. Clico no ponto B, coloco um raio de 7 centímetros. Pronto. Quer dizer que no cruzamento aqui é o ponto C. Agora eu vou lá naquela ferramenta intersecção entre dois objetos, lá em cima, ó. Intersecção de dois objetos. Tá aqui, ó. Tem dois vezes, apareceu aqui em pontos também, intersecção de dois objetos. Eu clico no primeiro círculo e clico no segundo, ele vai me dar dois pontos ali, ó, o ponto D e o ponto C, os dois aqui. Mas o que me interessa ali é só um deles, né? Eu posso tirar um ponto dali, ou posso renomear aquele ponto, já que ele pediu que eu construísse um triângulo ABC. Sim, clica aqui na janela de álgebra, aqui você vai encontrar tudo que você já construiu, ó.
Aqui eu posso tirar os círculos, inclusive, ó, eu não vou precisar mais deles, né? Aí eu posso vir aqui no ponto e renomear o ponto. Ó, nas entradas aqui, ó, clica nos três pontinhos, vai em configurações, está ali. No ponto C eu vou renomear para ponto E, que é aquele ponto ali de baixo. Eu poderia até tirar ele dali se quisesse. Ó, tirei. Ó, vou em configurações do ponto D e renomeio para ponto C. Pronto. Agora eu tenho ali já os pontos A, B e C, basta fazer o segmento. Vem aqui embaixo, de novo, nas opções de ferramentas, e vai em segmento. E lá em segmento, depois de escolher. Aliás, vou fazer um polígono, né? Quero fazer um triângulo. Clica no ponto A, no ponto B e no vértice C, e novamente no vértice A. Nem precisa fazer. Você poderia fazer também com segmentos, mas assim fica mais legal porque você pode agora mexer no triângulo à vontade, como você quiser. Ó. Posso tirar a malha daqui para deixar a tela em branco. É. Posso brincar com o triângulo ali. Eu vou tirar daqui o segmento, aquele que eu tinha feito antes, para não me atrapalhar. Olha só, posso girar o triângulo, posso mexer, só pegar só no vértice ali. Ele vai alterar as medidas? Não, ele não vai alterar as medidas que eu já selecionei, porque nós usamos a opção ali na ferramenta de primeiro criar um segmento com uma medida fixa. E depois, na hora que eu criei o triângulo, essa medida aqui do AC e do lado BC, também nós criamos com medidas fixas, né? Por isso, eu posso mexer ele como eu quiser aqui, que ele não vai deformar. Afinal de contas, o enunciado pediu que nós fizéssemos um triângulo com medidas 8, 6 e 7 centímetros, né? Então ele vai permanecer com essas medidas. Beleza? Vamos em frente agora. O que vimos hoje? Compreendemos a importância do triângulo na construção de estruturas firmes e verificamos sua condição de existência. O que mais? Relembramos os elementos que fazem parte do triângulo e sua classificação quanto aos lados e quanto aos ângulos. Quais que eram os elementos mesmo? Você lembra? Os vértices, que representamos com letra maiúscula, inclusive, né? Pontos maiúsculos. É, os lados, que representamos com as letras minúsculas. Os ângulos internos, que representamos com letra maiúscula e acento circunflexo em cima da letra. E o ângulo externo, que representamos com letra minúscula e também o acento circunflexo. E o que mais? Verificamos algumas propriedades importantes, como a soma dos ângulos internos do triângulo, aquela outra propriedade também que o ângulo externo é igual à soma dos outros dois ângulos internos, certo? Então, para encerrar, eu vou deixar com vocês aí o pensamento deste cara aqui, ó. Se eu vi mais longe, foi por estar sobre ombros de gigantes. Opa, saiu daqui. Quem que disse isso? Foi este senhor aqui, ó, Isaac Newton. Isaac Newton é aquele lá da historinha da maçã, né? Aquele que formulou a primeira teoria da lei da gravidade lá antes de Albert Einstein, né? Foi ele lá no século XVIII, se não me engano, no final do século XVIII, e deixou para gente este pensamento, que significa o quê? Se você quiser enxergar mais longe, você vai precisar se apoiar nos ombros de quem sabe mais, dos professores, dos mestres, aquelas pessoas que querem te ensinar. Então aproveite isso, faça como Isaac Newton aí e enxergue mais longe. Espero que você tenha gostado da aula de hoje e até a nossa próxima aula.